Você já parou para pensar como algumas pessoas parecem ter uma sorte incrível na vida? Como se, de alguma forma, elas sempre tomassem as decisões certas, no momento certo, e as oportunidades simplesmente aparecessem. E se eu te dissesse que existe uma maneira de alinhar suas escolhas com energias específicas para atrair prosperidade? No vídeo de hoje, vamos explorar algo fascinante. 8 números da sorte, baseados nos ensinamentos de budismo e numerologia, que podem trazer novas oportunidades de mudar o seu destino financeiro em outubro. Imagine usar essa sabedoria milenar a seu favor para atrair mais abundância e prosperidade para a sua vida. Muitos acreditam que ganhar na loteria ou atrair riqueza é pura sorte. Mas o que poucos sabem é que existem filosofias que sugerem um caminho mais direcionado para alcançar esse sucesso. E neste vídeo, você vai descobrir esses mistérios e aprender como esses números podem estar diretamente conectados à energia da abundância. O budismo, uma filosofia com mais de 2.500 anos de existência, nos oferece uma visão completamente diferente sobre sorte e prosperidade. Para os budistas, a sorte não é simplesmente algo que cai do céu ou um acontecimento aleatório. Ela é o resultado de um equilíbrio cuidadoso entre nossas ações, intenções e a energia que projetamos no universo. Na vida, tudo está conectado por leis naturais, como o karma, onde cada ação que tomamos tem uma consequência direta. Isso nos ensina que a sorte pode, sim, ser cultivada. Ao adotar práticas conscientes e atitudes positivas, podemos alinhar nossa vida com energias que atraem prosperidade e boas oportunidades. E isso vai além de simplesmente fazer boas escolhas. No budismo, até mesmo algo aparentemente simples, como a escolha de determinados números, pode estar relacionado à forma como nos conectamos com as forças do universo. Para os budistas, os números não são apenas uma sequência de dígitos. Cada número carrega uma vibração energética que pode influenciar diretamente nossa realidade. Esses números representam aspectos essenciais da vida, como prosperidade, saúde e proteção espiritual. Quando aplicamos essa sabedoria milenar em algo tão prático quanto escolher números da sorte, estamos, na verdade, buscando um alinhamento mais profundo com as energias do universo. E ao fazer isso, aumentamos nossas chances de atrair boas oportunidades e mudanças positivas. Para o budismo, os números têm um significado muito mais profundo do que aparentam. Eles não são apenas símbolos matemáticos, mas sim carregam uma energia que pode influenciar diretamente a nossa vida e o nosso caminho. Cada número tem uma vibração própria, representando diferentes aspectos da existência, como prosperidade, saúde, harmonia e proteção espiritual. Os budistas acreditam que, ao entender o poder energético dos números, podemos nos alinhar de maneira mais eficaz com as forças do universo, e isso pode nos ajudar a atrair boas oportunidades. Por exemplo, o número 8, em várias culturas orientais, é reverenciado por sua representação do infinito e da prosperidade contínua. Ele sugere uma abundância que nunca se esgota. Da mesma forma, outros números possuem vibrações que influenciam áreas diferentes da vida. Para quem busca tomar decisões mais sábias, alcançar equilíbrio emocional ou até mesmo atrair mudanças significativas, existem números que podem agir como guias energéticos poderosos. Agora, em outubro, esses números ganham uma importância ainda maior. Ao compreender o simbolismo e a energia de cada um, você pode usá-los de forma estratégica, não apenas em jogos de azar, mas também na sua vida pessoal e profissional, tomando decisões alinhadas com as vibrações que eles emitem. O número 18 combina duas energias extremamente poderosas. O número 1, que representa novos começos, e o número 8, que simboliza a abundância material e o fluxo contínuo de prosperidade. Em outubro, o número 18 será especialmente favorável para quem está pronto para deixar o passado para trás e abraçar uma nova fase de crescimento. Imagine que, durante meses ou até anos, você tenha enfrentado desafios financeiros, pessoais ou emocionais. O número 18 surge como um símbolo de resiliência, indicando que este é o momento perfeito para superar esses obstáculos e recomeçar com uma mentalidade renovada. Ele carrega a promessa de que,
Ao tomar a decisão de seguir em frente, as portas para a abundância se abrirão. Este número é um lembrete de que a prosperidade não surge apenas das circunstâncias externas, mas principalmente da maneira como lidamos com as adversidades e renovamos nossas intenções. Meditar sobre o número 18 pode ajudar a fortalecer sua confiança em novos começos e a atrair oportunidades de crescimento financeiro e pessoal. O número 27 traz consigo uma energia de profunda sabedoria espiritual e clareza mental. Em outubro, esse número será especialmente potente para quem busca reconectar-se com sua própria intuição e tomar decisões mais sábias e equilibradas. Imagine um momento em que tudo ao seu redor parece estar em caos. Mas dentro de você, existe um espaço de serenidade e clareza. Essa é a vibração do número 27. Ele combina a energia do número 2, que simboliza a harmonia e parceria, com a do número 7, que é conhecido por representar conhecimento espiritual e introspecção. Se você está enfrentando decisões importantes ou lidando com questões que exigem discernimento, meditar no número 27 pode ajudar a trazer paz e equilíbrio à sua mente. Ele encoraja a cura de velhas feridas e a busca por uma conexão mais profunda com sua essência, permitindo que você navegue por momentos difíceis com sabedoria e tranquilidade. O número 5 carrega uma energia vibrante de mudança, liberdade e adaptação. Em outubro, ele será o catalisador perfeito para quem deseja sair da rotina, explorar novas oportunidades e abraçar o desconhecido. Imagine aquele momento em que você sente que precisa de uma transformação em sua vida, algo que te tire do lugar comum e te leve a novas aventuras. O número 5 é justamente o impulso necessário para você se libertar das amarras da zona de conforto e abraçar as oportunidades que a vida oferece. Ele simboliza coragem, flexibilidade e o desejo de experimentar o novo. Se você está em busca de crescimento pessoal ou deseja fazer grandes mudanças na sua vida, seja uma nova carreira, uma mudança de cidade ou até mesmo um novo projeto, o número 5 será uma força poderosa para te incentivar a seguir em frente. Ele representa a energia do movimento e da expansão, ajudando você a enfrentar o desconhecido com confiança. Este é o número perfeito para quem sente que está pronto para quebrar barreiras e explorar novos horizontes. O número 42 é um símbolo de equilíbrio, harmonia e estabilidade. Em outubro, ele será um número essencial para quem busca fortalecer suas relações, construir uma base sólida para o futuro e trazer mais estabilidade à sua vida. Pense em um momento em que você deseja mais equilíbrio entre sua vida pessoal e profissional, ou talvez queira consolidar seus relacionamentos com maior profundidade. O número 42 traz exatamente essa energia, incentivando comprometimento e dedicação contínua. Ele combina a harmonia do número 4, que representa fundações sólidas e estrutura, com a dualidade e o trabalho em conjunto representados pelo número 2. Se você está construindo algo importante, seja um projeto, uma carreira ou até mesmo um relacionamento significativo, o número 42 te encoraja a focar no longo prazo. Ele sugere que, ao invés de buscar resultados imediatos, o verdadeiro sucesso virá através da paciência, do trabalho constante e da construção de uma base firme. Esse número nos lembra que a verdadeira prosperidade é construída com dedicação e cuidado. Meditar no número 42 pode ajudar a atrair mais harmonia para sua vida e a fortalecer os pilares que sustentarão seu crescimento futuro. O número 33 é considerado um número mestre, associado à cura, compaixão e serviço ao próximo. Em outubro, ele será um número especialmente poderoso para quem busca não apenas crescimento pessoal, mas também uma conexão mais profunda com os outros e com o mundo ao seu redor. Imagine que você está passando por um momento difícil ou que alguém próximo de você está enfrentando desafios. O número 33 surge como uma energia de cura, ajudando a transformar dores e dificuldades em sabedoria e força interior. Ele é o número do amor altruísta e da generosidade, incentivando gestos de compaixão e apoio. Se você deseja se conectar de maneira mais profunda com seu propósito de vida, ou sentir que suas ações podem fazer a diferença para outras pessoas, meditar no número 33
pode abrir seu coração para novas perspectivas. Esse número inspira a busca por um propósito maior e sugere que, ao servir e ajudar os outros, você também encontrará cura e realização pessoal. O número 33 também nos lembra que, ao enfrentar desafios, é possível encontrar força nas dificuldades e que a verdadeira cura vem de dentro para fora, especialmente quando estamos em sintonia com as necessidades do próximo. O número 8 é um dos mais poderosos símbolos de abundância, sucesso e liderança. Em outubro, ele estará especialmente favorável para aqueles que estão prontos para realizar grandes conquistas, seja na carreira ou nas finanças. Pense no número 8 como o símbolo do infinito, um fluxo constante de energia que nunca se esgota. Este número representa a harmonia perfeita entre o mundo material e o espiritual, incentivando você a seguir um caminho de integridade, trabalho árduo e visão estratégica. Ele sugere que, ao alinhar suas ações com seus objetivos mais elevados, o sucesso será inevitável. O número 8 também está profundamente ligado ao poder pessoal e à liderança. Ele encoraja você a assumir o controle de sua vida, tomando decisões firmes e corajosas. Este número favorece a assertividade e a clareza de propósito, o que significa que, durante o mês de outubro, agir com foco e determinação pode trazer resultados extraordinários. Além disso, o número 8 nos lembra da importância do equilíbrio e da justiça. Cada ação que tomamos gera uma reação, e o número 8 reflete a ideia de que aquilo que damos ao mundo retorna para nós de alguma forma. Ele é um lembrete de que, para atrair sorte e prosperidade, é essencial agir com ética, responsabilidade e equilíbrio. Meditar no número 8 pode ajudá-lo a manifestar abundância de forma justa e harmoniosa, garantindo que o sucesso alcançado seja duradouro e significativo. O número 56 é um símbolo de crescimento pessoal e adaptabilidade. Em outubro, ele trará uma energia poderosa para aqueles que estão abertos a novas ideias e dispostos a se adaptar às mudanças que a vida oferece. Imagine-se em um momento de transformação, onde o caminho à frente não é claro, mas você sente que está pronto para evoluir. O número 56 combina a energia do número 5, que simboliza mudança e liberdade, com a do número 6, que representa harmonia, responsabilidade e cuidado com os outros. Juntos, esses números formam uma combinação ideal para quem busca equilibrar o crescimento pessoal com as necessidades do dia a dia. Este número também sugere que, em outubro, será crucial encontrar um equilíbrio saudável entre trabalho e lazer. O número 56 nos convida a buscar um ritmo de vida sustentável, onde o crescimento acontece sem sacrificar o descanso e o bem-estar. Ele encoraja a aprender com as experiências ao nosso redor e a se ajustar positivamente às circunstâncias. Além disso, o número 56 carrega a energia da sabedoria prática. Ele nos lembra que, ao aplicar o conhecimento adquirido ao longo da vida, podemos tomar decisões mais conscientes e promotoras de crescimento a longo prazo. Meditar sobre o número 56 pode ajudar a alinhar seus esforços diários com seus objetivos maiores, garantindo que cada passo que você der esteja em harmonia com suas metas. O número 12 é um símbolo de completude, equilíbrio e ciclos de renovação. Em outubro, ele será um número crucial para quem deseja encerrar antigos ciclos e começar novos projetos com bases sólidas. Imagine-se em um ponto da sua vida onde você sente que certos capítulos estão prontos para serem fechados. Talvez você tenha passado por um período de grande aprendizado, superado desafios ou até mesmo alcançado certos objetivos. O número 12 aparece como o guia perfeito para este momento, ajudando você a encerrar essas fases com gratidão e se preparar para os novos começos que estão por vir. Este número carrega a energia do número 1, que simboliza novos inícios, liderança e ação, combinado com a do número 2, que traz equilíbrio, cooperação e harmonia. Juntos, eles criam uma força poderosa que favorece a organização, o planejamento e a conclusão de tarefas importantes, preparando o terreno para o que vem a seguir. Pense em como é importante finalizar um ciclo da maneira certa, seja em sua carreira, em um relacionamento ou em um projeto pessoal. O número 12 encoraja você a dar atenção aos detalhes,
planejar com cuidado e garantir que está deixando uma base sólida para o futuro. Ele representa a ordem natural das coisas, onde cada final marca o início de algo novo e melhor. O número 12 será especialmente útil para aqueles que estão buscando clareza e propósito. Se você deseja estabelecer metas claras, organizar suas ideias ou dar o primeiro passo em um novo caminho, o número 12 oferece a energia ideal para garantir que suas ações sejam bem fundamentadas e eficazes. Além disso, o número 12 também tem um significado espiritual profundo. Ele nos convida a buscar o equilíbrio entre o físico e o espiritual, integrando nossas aspirações materiais com nosso crescimento interior. Meditar no número 12 pode trazer uma sensação de paz e clareza sobre os próximos passos que você precisa tomar, oferecendo uma base estável para alcançar tanto o sucesso externo quanto a realização interna. Agora que você conhece o poder e o significado dos 8 números da sorte para outubro, vamos falar sobre como aplicá-los de forma prática em sua vida cotidiana. Você já deve ter percebido que esses números não são meras coincidências. Eles carregam uma energia única que pode influenciar diretamente as suas escolhas e resultados. A chave para usá-los com sucesso é alinhar suas intenções com o poder vibracional de cada um deles. Se você pretende jogar na loteria, por exemplo, ao invés de escolher números aleatórios, considere usar os números que ressoam com o que você deseja atrair para a sua vida. Por exemplo, se está em busca de um novo começo e abundância, a combinação do número 1, novos começos, com o número 8, abundância, pode ser uma escolha poderosa. Use os números que se conectam com as energias que você quer manifestar, seja prosperidade, equilíbrio ou crescimento pessoal. Além disso, esses números não se limitam apenas a jogos de azar. Você pode aplicá-los em decisões importantes, como definir metas financeiras ou pessoais, escolher datas para eventos significativos ou até mesmo usá-los em rituais ou práticas espirituais, como meditação ou visualização. Outro ponto importante é a repetição. Muitos ensinamentos espirituais acreditam que a repetição de padrões positivos fortalece suas intenções e atrai sorte. Portanto, usar consistentemente esses números ao longo de outubro pode aumentar o poder da sua manifestação. Por fim, lembre-se de que o sucesso na vida é uma combinação de intenção, ação e alinhamento com as energias universais. Ao integrar esses números em sua rotina, você estará sintonizando sua vida com as vibrações da abundância, da harmonia e da prosperidade. Isso pode criar uma nova realidade, onde oportunidades surgem e seus objetivos começam a se manifestar de maneira mais fluida e natural. E se você quiser saber mais sobre a Lei da Atração, abaixo desse vídeo tem o nosso Manual da Lei da Atração, onde você pode aprender como manifestar os seus maiores sonhos usando essa poderosa lei ao seu favor. Acesse o site no primeiro comentário.